Aí, galera, carreta Manimotos. O que ela tá fazendo aqui? Mexendo na suspensão para rebaixar, que ela tava, quando ela deita para viajar, ela tá acima da altura. Então nós trouxemos aqui no Federal, foi trocado cubo, eixo, tudo que era preciso trocar. O pneu era 295, foi colocado 275 e vai ser colocado as rodas de alumínio. Estamos esperando chegar, tá praticamente pronto. Já quando tiver no canto, a gente vai levantar o som, soltar o som da prancha e cortar 20 centímetros aqui no chassi, para ele rebaixar e ele ficar abaixo dos 4,40 permitido por lei. Então é um dos empecilhos que a gente está tendo nessa carreta. Finalização é só isso.